Pô, não consegui ver o que que é ainda. Não chegou a flor da água? Não. Marcando o peixe aqui nos 5 metros. Ó. Anda, porra! Erro! Anda! Da porra, velho! Bichinho não é pequeno não, tá? Lopezeira, rapaz! Valeu! Sororocão! Vai, tá, sororoca! E aí, rapaziada? Tá aí o troféuzão. Vamos voltando do azul.